A gente se acostuma a abrir a janela e ler sobre a guerra. E aceitando a guerra, aceita os mortos. E que haja número para mortos. E aceitando os números, aceita não acreditar nas negociações de paz. E aceitando as negociações de paz, aceita ler todo dia sobre a guerra, dos números e da longa duração. A gente se acostuma, né? Mas não devia. Eu estava morando num orfanato, no alto de uma montanha. Mas não era ali que eu deveria estar. E por pouco não queria uma confusão. Foi tudo por causa de uma cenoura. Sabe quando uma freira está segurando uma panela enorme de metal, servindo sopa, apelando no seu prato, e pede para que você chegue mais perto para não derramar nada? E o vapor deixa seus óculos completamente embaçados. E você não pode limpá-los porque está segurando a bandeja. Mas os lentes não desembaçam nem se você implorar a Deus, a Jesus, a Virgem Maria, ao Papa e a Adolf Hitler. É o que está acontecendo comigo. Uma vez eu estava morando no orfanato, no alto de uma montanha. Mas não era ali que eu deveria estar. Por pouco não criei uma confusão. E foi tudo por causa de uma cenoura. Sabe quando uma freira tá segurando uma panela enorme de metal, servindo sopa, apelando no seu prato, e pede para que você chegue mais perto para não deixar cair nada, e o vapor embaça seus óculos, e você não tem como desembaçar porque suas mãos estão segurando a bandeja, mas as lentes não desembaçam, nem se você implorar para Deus, para Jesus, para Virgem Maria, nem para Adolf Hitler. É o que tá acontecendo comigo. Somos muitos severinos iguais em tudo na vida. Da mesma cabeça grande que a custa se equilibra, sobre o mesmo ventre crescido e sobre a mesma perna fina. Na mesma terra magra e ossuda em que eu vivia. Somos muitos severinos iguais em tudo na vida. Da mesma cabeça grande que a custa se equilibra, sobre o mesmo ventre crescido e sobre a mesma perna fina. Diz pouco também. Porque veja, ao menos mais cinco havia com o nome de Severino. Veja bem, filhos de tantas Maria, os mulheres de tantos outros já afinados Zacarias, vivendo aqui, ó, na mesma terra magra e ossuda em que eu vivia. Acho é muito. A gente é muito severo, iguais em tudinho na vida. Da mesma cabeça grande, sim. Que a custa desequilibra. Hoje eu estou aqui para falar um pouco do seu Manuel, como eu o conheci e quem é o seu Manuel. Bom, seu Manuel é um senhor de 70 anos. Paraibano de João Pessoa, chegou em São Paulo muito jovem, construiu sua família toda aqui, fez sua vida toda aqui em São Paulo, e eu o conheci no meu local de trabalho, onde trabalhava, hoje aposentada, né? Nós tínhamos grupos voltados para a terceira idade. Nesses grupos nós tínhamos passeios, caminhada, e num desses encontros acabamos nos conhecendo. Seu Manuel é uma pessoa maravilhosa, né? Adora viver, adora tudo, né? É um senhor que gosta, tem prazer de viver, né? E é isso, eu conheci ele desse jeito e seu Manuel é essa pessoa, cheio de carinho, de amor para dar. Seu Manuel, tudo bem? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que o senhor também esteja, né? Vamos lá. O senhor seguiu direitinho o que eu te pedi, né? Pelo que eu tô vendo aqui, o senhor fez direitinho, seguiu todas as orientações que te dei, né? Que bom, tá de parabéns, hein? Melhorou muito aqui, tô vendo aqui os resultados. Fica assim triste, não te quero mais ver aqui triste. Na nosso próximo encontro, quero te ver aqui e você vai ver só, sem nada disso e vamos nos abraçar. Nada de abraço virtual. Nós vamos nos abraçar
Caso se eu ficar nessa, né, tristeza, pensando bobeiras, me liga ou manda uma mensagem no WhatsApp. Seu Manuel, vamos agora nos dar um abraço virtual. Eu sei que você tá doido pra me abraçar, eu também tô. Mas hoje a gente vai ter que fazer isso, ó. Que bom, seu Manuel. Beijo, fica com Deus. No seu lugar, se houver dor, cuida dela. E se houver uma chama sequer, não apague ela. Não seja bruto com ela. Sabe, a gente arranca tanto de nós mesmos pra curar das coisas rápido, sabe? Que a gente declara falência antes mesmo dos 30. E pior, a gente tem menos a oferecer cada vez que a gente começa algo novo com alguém novo. Eu sei. Primeira vez que eu te vi, fiz um pacto comigo mesmo. Evitarei amar-te até que aprenda a amares a ti mesma. Primeira vez que eu te vi, fiz uma promessa para mim mesmo, que não iria te amar até que você aprenda a se amar. Olhar para você mesmo e dizer: que mulher incrível que eu sou. Aprendi com a vida que amores eternos podem levar apenas uma noite, que grandes amigos podem se tornar grandes inimigos, que o amor sozinho não tem a mesma força que a gente imagina, que a gente nunca vai conhecer alguém 100%. Afinal, a gente leva uma vida inteira para conhecer a nós mesmos. Que o nunca mais nunca se cumpre. Que o para sempre, sempre acaba. Que a minha família, com suas mil diferenças, vai estar sempre lá quando eu precisar. Que a gente não precisa perder para dar valor. Que tudo que a gente plantar, a gente vai colher. Que a gente pode cair mil vezes, levantar mil vezes, e ainda assim a gente não vai saber tudo. Mas que pra tudo tem um jeito, menos a morte. A dor surgia de assimilar que você era igual a todos os caras que encontrei por aí. Que você poderia ser diferente, mas que mesmo assim, preferiu ser igual. Houve um tempo em que ele, às vezes, erguia a cabeça o bastante para ver suas mãos. O que delas dava para ver? Uma colocada sobre a mesa e a outra sobre aquela, descansando, depois de tudo o que fizeram.
Oi, Ju, que bom que você chegou. Eu já tava preocupada, né? Que afinal de contas tu vai me levar. Juliana, tô numa felicidade aqui que não me aguento, menina. Já me maquiei. Já, tá bom, né? Tá exagerado. Não, maquiagem não. Exagerada a bijuteria? Tá nada, Juliana. Eu gosto sim. O anel tá mal que dedo? Tá nada. Eu gosto sim. Daqui, meu limite é o céu. Nada me impedirá de voar. Na bagagem, carrego comigo boas pessoas, boas lembranças, meus aprendizados e toda a minha boa essência, sem esquecer quem eu sou. Storm, and I'm caught up in the middle of it all. And it takes control of the person that I thought I was, the boy I used to know. But there is a light in the dark, and I feel its warmth in my hands. My heart, why can't I hold on? It comes and goes in waves, it always does, always does. We watch as our young hearts fade.